E aí quando você aprende regra da cadeia, sabendo regra do produto, você pergunta, professor, o que vem antes, regra da cadeia ou regra do produto na hora de derivar uma expressão que tem regra da cadeia e produto? Nós vamos ver exatamente isso nesse vídeo, qual regra vem antes, e eu já te adianto que depende de cada caso. Em muitos casos a regra do produto vem antes da cadeia e em vários outros a regra da cadeia vem antes do produto. Nós temos aqui duas funções, o f de x e o g de x. Uma delas vai exigir a regra da cadeia antes da regra do produto e a outra vai exigir a regra do produto antes da regra da cadeia. Eu já te falo qual é qual, porém antes disso não se esqueça de deixar sua curtida aqui no vídeo e de se inscrever aqui no nosso canal, porque isso significa muito pra gente. Se você fosse dizer em qual dessas funções a regra do produto vem antes, qual delas você diria? E a regra da cadeia? Em qual desses casos a regra da cadeia vem antes do produto? Na função f de x, o produto vem antes, e na função g de x, a regra da cadeia vem antes da regra do produto. Vamos começar pela derivação de f de x. f' de x ele é dado pela derivada seguindo a regra do produto, a derivada de e elevado ao 4x multiplicada pela raiz, x² menos 2, mais e elevado a 4x, vezes a derivada agora da raiz, a derivada de x² menos 2. Sabendo que aqui nós temos uma regra da cadeia e aqui também uma regra da cadeia, o nosso f' de x fica e elevado a 4x, vezes a derivada do expoente, a derivada do 4x, aqui está a nossa primeira regra da cadeia, tudo isso multiplicado por raiz de x² menos 2, mais aquele e elevado a 4x, vezes a derivada de uma raiz. Lembrando que a derivada de uma raiz, sendo u uma função de x, é 1 sobre 2 vezes a raiz de u vezes u'. Portanto, nós temos e elevado a 4x vezes 1 sobre 2 vezes aquela raiz, x² menos 2, multiplicados pela derivada de x² menos 2. As últimas derivadas que nós temos que calcular, no caso, a derivada de 4x, que é difícil, vale 4, e a de x² menos 2, que é igual a 2x. Continuando com a derivação, nós temos f' de x, que é igual a 4e elevado a 4x, já contabilizando esses dois termos aqui, multiplicados por raiz de x² menos 2, tudo isso mais e elevado a 4x vezes 1 sobre 2 vezes a raiz de x² menos 2, vezes a derivada de x² menos 2, que é igual a 2 vezes x. Nós podemos cortar o 2 daqui com o 2 daqui e ainda fazer o mínimo dessa expressão, calcular o mínimo múltiplo comum, que será igual a raiz de x² menos 2. Lembrando que se não tem nada aqui embaixo, o denominador na verdade é 1. Então nós temos 4e elevado a 4x vezes raiz de x² menos 2 vezes raiz de x² menos 2. Nada mais é do que x² menos 2 sem a raiz. Tudo isso mais e elevado a 4x vezes aquele x que restou aqui do lado direito. E por último, colocando o e elevado a 4x em evidência, nós temos 4 vezes x² menos 2 mais x, fecha colchete, sobre a raiz de x² menos 2. Se você quiser, você pode fazer a distributiva aqui também. No caso, esse termo completo, ele é igual a 4x² menos 8. Então nós temos aqui como resposta final do f' de x, e elevado a 4x, multiplicado por 4x² mais x menos 8, sobre aquela raiz de x² menos 2. A primeira derivada, então, está pronta. Vamos ao cálculo agora do g' de x, e aqui a regra da cadeia vem antes da regra do produto, como nós vamos ver adiante. Calculando o g' de x, nós temos o seguinte: g' de x é igual a derivada de cosseno de uma função de x, nós temos aqui derivada de cosseno de u, a derivada de cosseno de u é igual a menos seno de u vezes u'. Portanto, o g' de x ele é igual a menos seno de x² vezes e elevado a x, copiamos simplesmente o que está dentro do cosseno, vezes a derivada de x² vezes e elevado a x. O g' de x, então, ele é igual a menos seno de x² e elevado a x, vezes aqui nós temos uma regra do produto, portanto nós temos a derivada do primeiro termo, derivada de x² vezes o segundo termo, mais o primeiro termo vezes a derivada do segundo termo,
derivada de e elevado a x. G' de x, então, ele é igual a menos seno de x ao quadrado e elevado a x, esse primeiro termo a gente sempre copia, vezes 2x e elevado a x, mais x ao quadrado e elevado a x.